Faço Laurens Gabar, do Estúdio Laurens Gabar, sou escritora, tenho dois livros publicados, infantis, pela Livraria Cultura e pela Amazon. Eu escrevo, desenho, conto história, componho e canto. Eu canto para criança, conto hinos. Vamos ler agora um livro de Neemias 1. Iniciando, né? Primeira parte. Neemias ora por Jerusalém. As palavras de Neemias, filho de Acalias, no mês de Quisleu, no ano 20, estando eu na cidade de Susã, veio Anani, um dos meus irmãos, com alguns de Judá. Então lhes perguntei pelos judeus que escaparam e que foram levados para o exílio, e acerca de Jerusalém disseram-me: os restantes que não foram levados para o exílio, e se acham lá na província, estão em grande miséria e desprezo. Os muros de Jerusalém estão derribados e suas portas queimadas. Tenho ouvido estas palavras, assentei-me e chorei e lamentei por alguns dias, e chorei e lamentei por alguns dias, e estive jejuando e orando perante o Deus dos céus. E disse: Ah, Senhor Deus dos céus, Deus grande e temível, que guardas aliança e misericórdia para com aqueles que te amam e guardam os teus mandamentos. Estejam, pois, a sentar atentos aos teus ouvidos e teus olhos abertos para acudires à oração do teu servo, que hoje faço a tua presença dia e noite pelos filhos de Israel, teus servos, e faço confissão pelos pecados dos filhos de Israel, os quais tenho cometido contra ti, pois eu e a casa do meu pai temos pecado, temos procedido de todo corruptamente contra ti, não temos guardado os mandamentos, nem os estatutos, nem os juízes que ordenaste a Moisés, teu servo. Lembra-te da palavra que ordenaste a Moisés, teu servo, dizendo: se transgredires, eu vos espalharei por entre os povos, mas se converterdes a mim e os cumprirdes, então, ainda que os vossos rejeitados estejam pelas extremidades do céu, e lá ajuntarei e mostrarei para o lugar que tenho escolhido para lhe fazer habitar o meu nome. Estes ainda são teus servos e teu povo, que resgataste com teu grande poder e com tua mão poderosa. Ah, Senhor, estejam, pois, atentos os teus ouvidos, e o coração se agradam de temer o teu nome. Concede que seja bem-sucedido hoje o teu servo, e dá-lhe mercê perante este homem. Neste tempo eu era copeiro do rei Neemias, mandando a Jerusalém. 2. No mês de Nissan, ano 20 do rei Artaxerxes, uma vez posto um vinho diante dele, eu o tomei para oferecer-lhe ao rei, para oferecer-lhe a Dei. Ora, eu nunca antes estivera triste diante dele. O rei me disse: por que está triste o teu rosto, se não estás doente? Tem de ser tristeza do coração. Então temi sobremaneira, lhe respondi: viva o rei para sempre! Como não me estaria triste o rosto da cidade, se a cidade onde estou, onde estão os sepulcros de meus pais, está assolada e tem as portas consumidas pelo fogo? Disse-me o rei: o que me pedes agora? Então orei a Deus, o Deus do céu, Deus de todos os céus, e disse ao rei: se do agrado do rei
Esse teu servo acha mercê, uma tua presença. Peço que me envies ajudar a cidade dos sepulcros dos meus pais para que eu reedifique. Então o rei, estando a rainha assentada junto a ele, me disse: quanto durará sua ausência? Quando voltarás? Aproxo ao rei enviar-me, marquei com certa frase, e ainda disse ao rei: se ao rei parece bem, dê-lhes cartas para os governadores da Eufrates, para que me permitam passar e encontrar em Judá, como também carta para Asaf, guarda das matas do rei, para que dê maneira para as vigas por parte da cidadela do templo, para os muros da cidade e para a casa em que deverei alojar-me. E o rei, mas deu porque a boa mão do meu Deus era comigo. Então fui aos governadores da lei de Eufrates, lhe entreguei cartas do rei. O rei tinha enviado comigo oficiais do exército e cavaleiros. Disso ficaria sabendo Sabalata, o Horonita e Tobias, o servo Amonita. E muitos lhe desagradou que alguém viesse a procurar o bem dos filhos de Israel. Neemias ainda pôde reedificar os muros. Cheguei a Jerusalém, onde estive 3 dias. Então, à noite, me levantei. Uns poucos homens comigo, não declarei a ninguém o que meu Deus me pusera no coração para eu fazer em Jerusalém. Não havia comigo animal algum, senão o que eu montava. De noite saí pela porta do vale para o lado da fonte do dragão e para a porta do monturo, e contemplei os muros de Jerusalém, que estavam assolados, cujas portas tinham sido consumidas pelo fogo. Passei a porta da fronte e ao açude do rei, mas não havia lugar por onde passasse o animal que eu montava. Subi à noite pelo ribeiro e contemplei ainda os muros. Voltei e entrei pela porta do vale e tornei para casa. Não sabiam os magistrados aonde eu fora, nem o que fazia, pois até aqui não havia eu declarado coisa alguma, nem os judeus, nem os sacerdotes, nem os nobres, nem os magistrados, nem os mais que faziam a obra. Então lhes disse: estáis vendo a miséria em que estamos? Jerusalém assolada e as suas portas queimadas. Vinde, pois, reedifiquemos os muros de Jerusalém e deixemos de ser opróbrios. E lhes declarei como a boa mão do meu Deus estivera comigo e também as palavras que o rei me falara. Então disseram: disponhamo-nos e edifiquemos, e fortaleceram as mãos para a boa obra. Porém, Sambalate, a horaria, e Tobias, o servo amonita, e Gesem, o árabe, quando o souberam, zombaram de nós e nos desprezaram. E disseram: que é isso que fazeis? Quereis rebelar-nos contra o rei? Então lhes respondi: o Deus dos céus é quem nos dará bom êxito, e seus servos nos disporemos, reedificaremos vós. Todavia não tendes partes, nem direito, nem memorial em Jerusalém, os que trabalham na reconciliação dos muros. 3.
Então dispôs Eliasabe, sumo sacerdote, como sacerdote de seus irmãos, e retificaram a porta das ovelhas, consagraram, assentaram-lhe as portas e continuaram a reconciliação até a torre dos 100 e a torre de Ananel. Junto eles edificaram os homens de Jericó. Também ao seu lado edificou Zacur, filho de Iri. Os filhos de Asenã edificaram a porta do peixe, colocaram-lhe as vigas, eles assentaram as portas com seus ferrolhos e trancas. Ao seu lado reparou Meremote, filho de Urias, filho de Cós. Junto deste reparou Mesulão, filho de Berequias, filho de Mesabel, e cujo lado reparou Zadok, filho de Baaná. Ao lado deste repararam os tegoítas. Os seus nobres, porém, não se sujeitaram ao serviço de seu senhor. Joiada, filho de Pazia, e Mesulão, filho de Besodias, repararam a porta velha e colocaram as vigas que lhe aceitavam as portas com seus ferrolhos e trancas. Junto deles trabalharam Melatias, Gibeonita e Jadon, Meronotila, homens de Gibeon, de Mispa, que pertenciam ao domínio do governador e além dos dois frates. E ao lado reparou Ziel, filho de Arias, um dos ourives junto deles, Ananias, um dos perfumistas, e restauraram Jerusalém até ao muro largo. Junto a isso trabalhou Refaís, filhos de Ur, maioral da metade de Jerusalém. Ao seu lado reparou Jedaías, filho de Uronofe, de frente à sua casa. E ao seu lado reparou Atos, filhos de Asabineias. A outra parte reparou Malquias, filhos de Arim e Sub, filho de Paate, Moabe, como também Torre dos Fornos. Ao lado dele reparou Salum, filho de Albes, maioral de outra meia parte de Jerusalém, ele e suas filhas. A porta do vale reparou Amu e os moradores de Zonoá. Edificaram-na e lhes assentaram as portas com seus ferrolhos e trancas, ainda mil concovados da muralha até a porta do monturo. A porta do monturo reparou do distrito de Bate a Querem. Ele a edificou e lhes assentou as portas com seus ferrolhos e trancas. A porta da fonte reparou Salim, filho de Con, Oze, maioral do distrito de Mispa. Ele edificou e a cobriu, e lhes assentou as portas com seus ferrolhos e trancas, e ainda o muro do açude de Selá, junto ao jardim do rei, até os degraus que descem da cidade de Davi. Depois dele, reparou Neemias, filho de Azbuque, maioral da metade do distrito de Bet-Sur, até defronte ao sepulcro de Davi, até o açude artificial, até a casa dos heróis. Depois deles repararam os levitas, Reu, filho de Bani, e ao seu lado Azabias, maioral da metade do distrito de Keila. Depois dele repararam seus irmãos Bavai, filho de Enadade, memorial da metade do distrito de Keila. E ao seu lado reparou Ezer, filho de Jesua, maioral de Mispa, outra parte de fronte da subida para a casa das armas do ângulo do muro. Depois dele reparou com grande
ardor, barulho.